É, pessoal, um dos programas que mais contribuem para o atraso da nossa cultura, que mais contribui para deixar o Brasil naquele abismo intelectual, começou. Que é o famoso Big Brother Brasil, o BBB da Globo, né? Uh, dali saem as piores coisas que você costuma ver na TV e refletido também nos jornais e noticiários durante essa época do ano. Então você está se perguntando, Fred, por que, que se você acha isso, por que que você está fazendo vídeo sobre o BBB? E a resposta é muito simples, né? Querendo ou não aquilo ali é sim um reflexo da nossa cultura, ou pelo menos reflete na nossa cultura, e se reflete, de vez em quando vocês vão me ver fazendo uns comentários aqui, mas podem ter certeza que eu não vou comentar fofoquinha, não vou comentar um disse-me-disse, disse", quem que está em chance de ganhar, quem que não tem, isso não me interessa, agora eu vou comentar e trazer aqui para vocês e fazer uma análise o mais aprofundada possível, mais aprofundada que eu conseguir, sobre como esse programa é nocivo, e como a lacração, o progressismo, toda essa tática da esquerda de tentar destruir pessoas, reflete ali dentro e como o programa também contribui para que isso seja refletido aqui fora, tá? Então, a análise que eu vou fazer, basicamente, aqui, será sempre uma análise política, uma abordagem política em cima dessa porcaria. Vamos lá, já começando, porque nem começou essa por... esse lixo. Não sei se começou ou não. Realmente, eu não vou acompanhar todo dia, tá? É, não precisa não, não vir aqui achando que vai ser um blog de fofocas um live vlog de BBB não vai mas eu vou tentar mostrar para vocês da, da, da melhor forma que eu consegui a forma como eles atuam aqui é, e, e, e os reflexos que a sociedade que tem na sociedade a respeito do BBB e os reflexos que tem no, BB, no BBB a respeito da sociedade que né, é muito machucado justamente por programas como esse vamos lá repórter da Globo critica integrante do BBB 22 e toma bronca de Boninha esse aqui é o repórter da Globo tá Jornalista Rodrigo Carvalho pediu saída de médica selecionada para BBB22. Boninho, diretor do programa, respondeu. Para de caçar clique. Tá, vamos lá. Aqui ele foi no, no, no Twitter dele. Repara, isso aqui é um é um contratado da Globo. tá? É um contratado, é um jornalista. Né? Deveria guardar as opiniões pessoais dele para ele. Né? Mas está aqui pedindo a perseguição. Usando o poder de influência dele para tentar perseguir uma pessoa. Pelo quê? Vamos ver qual, qual foi a reclamação dele? Ah, só porque a menina deu uma, declara uma declaração dizendo que atuou na linha de frente. Atuei na linha de frente contra a Covid. É o mínimo. Pô, médica. Uai. Ou seja, ele tá revoltado porque a menina disse que atuou na linha de frente contra o Covid. Esse cara é, é correspondente internacional. É isso mesmo? Deixa eu ver aqui correspondente da emissora em Londres. Já iniciou uma campanha pedindo a saída da primeira, confirmada na casa, a médica goiana, Laís Caldas. Não conheço essa Laís, não sei o posicionamento dela, não sei se ela é Bolsonaro, se não é, mas pedi a saída dela porque ela disse que atuou na linha de frente, fora Laís. Esse cara aqui tem algum sério. tem uma séria deficiência cognitiva. Né? Tem algum transtorno mental aqui que o impede de se comportar como um ser humano comum. Porque isso aqui, não, isso aqui não é o tipo de raciocínio que um ser humano normal faz. A menos que você tenha alguns problemas, alguns traumas muito mal resolvidos no seu passado. Porque uma pessoa decente, com, com a, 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 o pleno exercício das faculdades mentais, fazer esse tipo de comentário aqui, atuei na linha. E aí não podia ser diferente. Não podia deixar de ser diferente, né? Como eu costumo dizer aqui. Não podia ser diferente. Veio o organizador, que é o produtor oficial, né? Que, obviamente, tem muito mais nome e muito mais moral lá na emissora. Podre que é a Globo. Do que esse Rodrigo Carvalho e já deu uma nele. Ô, Rodrigo, cai na real e para de caçar clique. Você não precisa disso. Foi pouco, né? O cara tá arrebentando seu programa aí e você só dá essa respostinha aqui, meu amigo. Né? Começa a, a, a perguntar para ele. Começa a perguntar para ele. Por que, que ele tá se posicionando assim, né? Criticando a pessoa simplesmente porque ela disse que é médica E se incomoda tanto ele Tá, ela é médica e tava na linha de, de frente da Covid Você tava fazendo o quê Assustado aí, isolado Fazendo reportagem atrás de 18 máscaras né? Na minha opinião, entre coragem dela E a coragem sua, eu fico com a dela Apesar de eu nem conhecer, não sei qual que é o posicionamento dela Pode ser que amanhã ela se posicione de esquerda Mas é inegável que ela atuou E ela não merece a crítica dele A crítica que você fez E aqui, né, o maluco já obviamente preocupado E porque esse boninho aqui também que é quem organiza o BBB, ele já entendeu o seguinte, pessoal. Querendo ou não, essa vai ser a edição mais politizada. Como eu disse, eu não pretendo acompanhar. Eu vou fazer comentários pontuais aqui de coisas, eventos que acontecerem. Tá? Mas eu não pretendo acompanhar todo dia. Vai ser a edição mais politizada porque a Globo está forçando isso. Porque a Globo entendeu que ela fazer uma edição aonde a lacração fica 100% protegida e o outro lado não pode comentar, não é positivo para eles. Não é lucrativo para eles né, nesse sentido. Eles não estão preocupando se é positivo ou não. A Globo já abandonou a índole e a moral há muito tempo. Agora eles estão só tentando sobreviver. Eles querem só dinheiro para tentar sobreviver mais um ano. E se o Bolsonaro for reeleito, eles sabem que acabou. Que acabou. Que a Globo não resiste a um segundo mandato do Bolsonaro. Então justamente por isso esse diretor aqui já tá puxando a orelha uh, desse jornalista espertão que já tá pedindo para que uma pessoa seja cancelada, né, saia do programa simplesmente porque ele ficou incomodado dela dizer que é médica, né? não sei se ele está frustrado porque ele queria ser médico e acabou sendo jornalista, né? nem, que nem é jornalista na verdade no, no, no padrão de excelência do jornalismo, isso né? que é militante travesti de jornalismo, jornalista. Uh, mas talvez seja isso, talvez seja o trauma, seja essa a frustração dele. Mas por que, que eu acho interessante analisar isso aqui? Porque a Globo realmente está se preocupando. Ela tem que se preocupar. Né? Uh, essa resposta que o pessoal do Agro deu no Bradesco mudou completamente a dinâmica uh, de como as pessoas vão ter que se comportar agora. Tá? De como as empresas vão ter que lidar com a lacração, que ali foi um susto, eles não estavam esperando. Porque eles estão acostumados a lacrar. Acostumados a lacrar estão acostumados a responder e a respeitar seu departamento de marketing imbecil que costuma passar ah, informações de que se, quanto mais a empresa lacrar, mais ela vai ser bem, bem vista aos olhos do público e a gente sabe que não é assim. O público, a maioria do público odeia progressismo, odeia política de esquerda, odeia as políticas divisivas de vitimismo, né, de falso combate ao racismo, de promoção da igualdade entre os sexos, né, de combate à homofobia, que a gente sabe que eles não fazem nada disso. Esses grupos militantes de esquerda não fazem nada disso, tá? Mas as empresas acreditam que eles fazem. E acredito que a população está atrás disso. E a população não está. A população quer viver a vida dela, quer comprar produto barato, quer comprar produto de qualidade. E principalmente não quer empresa lacradora ensinando, tentando ensinar pais como devem educar seus filhos. Na verdade é só isso que a população quer. tá? Uh, então a Globo já percebeu que a lacração ostensiva não vai dar dinheiro. Eles vão ter que abrir espaço para o pessoal da direita aqui. E principalmente vão ter que pôr os lacradores, como esse Rodrigo aqui, na rede, Na rede curta. Né? então é por isso que ele tá recebendo esse sapo aqui só para deixar isso bem claro para vocês é isso como eu disse é, infelizmente é um programa que fa... esse aqui é o, o, o militante de jornalista como eu disse para vocês não pretendo acompanhar todos os dias aqui mas é inegável que é um programa que gera repercussão e as pessoas vão querer saber então de vez em quando a gente vai ter umas análises aí é, a respeito dessa situação e eu, eu recomendo que ninguém assista na verdade é um programa que eu não recomendo que ninguém assista eu mesmo não pretendo assistir, mas de vez em quando sim, sempre que tiver um ponto fora da curva ali que mereça ser comentado, eu vou trazer esse comentário para vocês. Porque a gente precisa analisar as coisas que fazem um reflexo na nossa cultura, as coisas que influenciam as pessoas, tá? Verdade é essa, pessoal. Obrigado quem acompanhou. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo, deixe seu like, seu comentário, o que, que você acha aí desse BBB? Você vai assistir essa edição? Hã? Você assistiu às as outras? Você acha que esse BBB contribui para a nossa sociedade positivamente? Deixem comentários, nos comentários que eu vou discutir com vocês aí daqui a pouco. <laughs> um grande abraço, fiquem com Deus. E se quiser se tornar um membro do canal, o Clube dos Canais já está ativado. Você vai ter acesso a muito conteúdo exclusivo. Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima.